obrigado. Nossa Bíblia, João, capítulo 8. Vamos abrir João, capítulo 8, versículo 1. Então, aqui eu vou para o Brasil de Janeiro, para a Coreia, né? Não tem uma Bíblia.
사람도 못 끼어 들기 안 돼. 못 끼어 들기 팔라. 이 꼭대기 팔라. 기억했지? 아홉 나와도 여기 뭐라 브라질이야. 브라플이다. 이 낙지를 쟁고, 이 말했지. 뭘게? 나 컴퓨터에서 무단 접속을 시켰다 봐. 디지털 서버 마이. 시켰다 봐. 여기에 성질을 봐. 그래, 봐. 무단 접속도 와 시켰다 봐. 이제 보죠, 펜세. 아킬 펜사멘트 넘치고 또. 예우지, 아킬 펜사멘트 치고 그랬대. 꼼. 아. 그래서 오트라 베이스한테 에요? 기억되다 싶어 했는데 아 에파베이 아 무시를 잘했다데 이거 그래야 골파브리지야 했다 에고 그래야돼 골파브리지 그래야지 이거 그래야돼 아 에요 오비드 팔라브라 기억했대 나 그냥 진다 오늘 배우기 아프지메 치세요. 오늘 배우기 아파트에 치세요. 옆에 선수. 꼬는 놈, 덕대형 보안 공지성, 보안 지수 왔어. 선수 배우기도, 진짜 아프지만 보시세요. 이때는 꼬들 아래요. 꼬는 역시 보안 지수 왔어. 보안 공지성, 에어 파이트 뱅, 그 다음 에어, 땅뱅, 그게 썬드 보안, 바라바라. 에어 땡도 에어로지도, 에어로지아도, 태양했지? 아웃파스카 멘트 왜 보았어? 이게 아파트 보세요. 예전에, 여기에 아파트가 뱅, 아, 그렇게 에스파스를 잘했으나, 에스파스 어떻게 기타, 썼다 이거래요. 기타 멘트는 리포트 봤어? 네, 네, 꼬는 아니. 예, 딸이 제일 빈수 아까, 예우, 아, 이따가 예복을 봐야지. 자, 이따가 이 사모 컴플렉스야, 사모 컴퓨터야, 사모 소울야. 마, 나 꼬리만 놓이지, 예우 계수. 예우 키 꼬고, 됐어. 이 에어베이스네 아까 피자 피자지 이제 나기로 게임 에스트레드 판타스테스와 이 피치테스와 아스테스와 마 에스테스 너무 게임 판타스테스와 아까 에 디폼프레스로지 판타스 디 콤프라스 오프라 콘페렌스야 그 개발이나 디폼프레스 맨 많이 마 에어베이스 여기 포기해 아 포기해 대우사한다는 내가 만들어 이 에어테리는 컨퍼런스에요 일부분이 아 에스라베이 시스템이라는 사람은 많이 쓰다니 고모 에스라베이 에어 공부지요 프라카데 에스 비블리 게토르지야 에어로 에스 비블리 프리스 에프레 넌도 이따매 시아원 선수 아이다 넌도 오리는 사람 대답하네 과세인은 사람 대답 사람 빨리 사람이 왜 사람이잖아 누구 하면 너 엔데 맨도 아니다 치냐 사람은 매이 오치냐 둡니다 콜제프 세우 주뇨 에비 파이파 또는 때가 비블 에프 비블 이 앞에 있는 니 뱅, 안 왔다, 이래야. 마, 아, 안 뱅, 꼬맹, 꼬맹이지. 이래야, 안 된다, 이 뱅스. 마, 내가 너 꼬맹, 꼬맹, 마, 내가 뱅, 뱅, 오빈도, 엘리, 엔 뱅스. 이, 난 뱅, 아끼리, 꼭잖아. 필리아다, 아미가다, 정말 뜨거워지네. 에라 담벤 파스코 에라 담벤 오비우 이 담벤 시 프리보다
universidades dele. Kelly, ele também está apoiando a nossa igreja, também está participando do treinamento bíblico. Mas ele também não se dá. Mas ele também, sempre que eu permito, ele ouve e conversa individualmente e ele se preparação. E também abre a sua senhora que sempre tem a prazer na nossa igreja, também ouvindo. Ela também ouviu o Evangelho. E Mateus, que eu conversei. Então, realmente Deus permitiu. E que mais? No mesmo ano também. Mas sabe aí, se eu preparasse bem, porque muitas pessoas não ouvem, muitas pessoas que trabalham, o que sobraria do meu coração? Do meu espírito, o que Deus podia colocar. E eu pensando, pessoal, nós sempre queremos ficar bem diante de Deus com kits de imagem. Imagem boa, correta, certa, ótima ou imagem de pecado, suja, má, errada. Nós devemos ficar bem diante de Deus com boa imagem. Sim ou não? Como é tal? Pá, eu caçando, correndo, exatamente, ó, corrigindo. Me faz uma coisa saborosa, acontecedora. Porque eu ficar como é tal, diante de Deus. É tal, seria vencer Deus ou maldição. E eu, a Deus está me conduzindo para eu ficar como chaco. Não começar. Se eu ficar dessa vez como Esaú, então, mais uma vez, eu atentando, me preparando aqui, me elogiando, me restabelecendo, então, viajando, como se eu seria eu e a raça de Deus. Devoraria mais. Devoraria. Ficaria mais longe. Mas dessa vez, eu agradeço por ter essa conferência também, conversando com o pastor Luiz. Pessoal, olha, tem vários instrumentos. Por exemplo, assim, violão, teclado, piano. Qual instrumento tem progressão? Não é verdade? É instrumento, né? Se não tiver som, é instrumento. Não. Instrumento tem som, não é verdade? Então, quando cai som? Quando? Toca. Ou quando? Toca. Sopra. Sopra. Então, cai som, não é verdade? Piano também tem que tocar. Dentro de piano tem fio. Corda. Corda. Então, se tocar, então, arte. Corda. Esse violão também, quando tocar, já tem som. E, por exemplo, um tambor. Tem tambor? Também, quando sai som, quando bate e toca, sai som. É verdade? Pessoal, então, por que bate? Tambor? Por que bate? Pá! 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 Por que bate? Para ver que tipo de som está saindo. Sim ou não? Quando, se não tocar, se não bate, não sai. Quando sai som? Pessoal, na nossa vida também tem som do coração. Mas quando sai som do coração, quando Deus bate, Deus bate no coração. Para quê? Para ver,
cuál es todo tu corazón. Todos los irmãos mudaram a terra do direito.
Él tiene que dar el dedo.
Quisiera volver a jugar un video. ¿Por qué se le va a estar muy bien para un Cristo? Pessoal, quem tenta aluno ou professor? Então, olha, nós podemos ver qual é a posição de Fariseu, de Saduceu, de Fariseu, escriba. Ele, quando teve, estava em cima de Jesus, observando Jesus. Hein? Pessoal, hoje muitas pessoas vindo à igreja sem conhecimento de coração. Pregar, devolver, devolver, análise da sua pregação. Devolver, como é que você prega? Quem tem conhecimento de coração, pode aceitar a palavra? Pode escutar a palavra? Não. Então, que tipo de coração pode aceitar a palavra de Deus? Por quê? Pessoal, a palavra é como água. A água flui para baixo ou para cima? Para baixo. A água flui para? Baixo. Lugar baixo. Sim ou não? Sim. Tem água aqui? Flui para cima? Não. Nunca. De jeito nenhum. Quem pode achar da palavra de Deus? Quem tem coração mágico? Você tem gente que tem na igreja, foi 5 ou 6, 15 anos, mas não pode achar a vida de nenhuma palavra. Por quê? Tem coração alto. Coração alto. Só que analisa. Só que pensa. Só que vê. Então, pessoal, assim foi tipo de pessoa que fica diante de Deus. Aqueles fariseus, saduceus, escribas, pessoas corretas, eles foram para Cristo com pessoa correta ou pecador? Correta. Hein? Correta. Pessoa correta. Pessoa justa. Pessoa boa. E uma mulher, ela ficou diante de Jesus como? Uma pecadora. Na verdade, pessoal, essa Bíblia explica que tipo de coração, que tipo de pessoa diante de Jesus pode receber a carta de Deus. Tinha muitos fariseus e escribas, mas quantos escribas, quantos fariseus receberam a carta de Deus? Quantos receberam a salvação? Quantos aceitaram a palavra de Deus? Infelizmente, nenhum. Decido mais também. Ouve a palavra de Deus. Mas, sabe que tipo de coração é essa palavra de Deus? Pessoal, para nos podermos aceitar a palavra de Deus, Deus, antes de nos ouvir a palavra de Deus, amarem. Todas as dificuldades, problemas, divórcio, doença, problemas da família, Deus, amarem na coração. Para nós podermos aceitar a palavra de Deus. Entenderam? Essa mulher, pessoal, se essa mulher não fosse pelada pelo pecado, ela também poderia ficar do lado dele com uma pedra para apedrejar uma pessoa. Não é verdade? Pessoal,
correta quando o teu pecado não aparece. Se aparece pecado, erro, então a pessoa não pode mais se achar e não pode mais se recalcar. Sim ou não? É mesmo na mulher, mas eu não sei. Ela também deveria aprender a fazer. Não é? Não é verdade? Do Israel, se uma mulher adúltera, acreditadamente uma mulher adúltera, apedreja. Se um homem adúltera, apedreja. Do Israel, se peca, não mata. Entende? Aquele homem que apontou lenha no sábado, o que aconteceu? Aceitar apedrejado. Por quê? Após uma lenha no sábado. Pessoal, pelo novo vocês não podem entender. Mas, no sábado, quem trabalhou? Morreu. Essa mulher, ela sendo uma mulher adúltera. Ela se aceita apedrejada. Não, não. Olha, os fariseus, escribas, ficam diante deles como pecadores ou como pessoas corretas. Essa mulher ficou com que tipo de coração? Será que ela pode ficar diante deles? Sorrindo. Para toda a vida.
Pessoal, se fala tensão, até tem um pensamento. Tensão acaba. Pessoal, o que é tensão na Bíblia? Tensão de Deus. Até hoje, tenho viagem hoje. Na casa.
em João capítulo 8 sobre mulheres que foram enterradas dele. Parece que essa mulher foi surpreendida em adultério. É boa situação? Não. Ah, agora eu vou morrer. Eu vou ser apedrejada. Todo mundo vai jogar pedra para mim. Aí, que medo, que triste, que horror, como eu posso fazer, como eu tenho que fazer? Pessoal, na nossa vida também acontece esse tipo de situação aqui, nós não podemos fazer nada, não é verdade? Sim. Então, o que nós pensamos? Aí é uma estratégia de pouco tempo, por quê? É um momento que nós podemos encontrar com Deus e nós podemos receber graça de Deus. Mas, se nós falarmos, se pensarmos na carne, não é verdade? Pessoal, olha, na verdade, não foi essa mulher como essa pecadora. Fariseus, escribas, anciões, intérpretes da lei, todos os seus irmãos ficam com certeza de pecado. Não é verdade? Tem gente que comete dois pecados, ou pouco mais, ou pouco menos. Então, essa é a diferença. E pecado de alguém apareceu, e pecado de outro ainda não apareceu. Então, essa é a diferença. Não é? Não é verdade? Entre vocês, se não pega ela da mão. Está aí, gente? Entende? Levanta sua mão. Já começa a pecar? Não está aqui com pecado? Pessoal, olha, escribas, fariseus e essa mulher, todos já cometeram um pecado. Palavra verdade. Não é? Sim. Mas, como ser humano tem um coração humilde? Você como ser humano tem certeza de Deus? Como ser humano realmente se tornar pecado? Se nós se tornar pecado, tendo pecado, errando, como faz Deus? Tem que botar a mão grande. Tem que ficar com pessoa correta, pessoa certa, pessoa boa. Todos os outros abençoados. Não é verdade? Olha, na igreja também, tem que ir com um fariseu. Só de outra pessoa ainda numa vez, só ficar de bom. Ah, por que? Ah, por quê? Como é que você casou? Ah, por quê? Por quê? Você está pensando, nunca pensou? Se começa a pecar? E se parte da igreja? Hã? Entenderam? Sim. Sim, por quê? Esse é ainda não parte da igreja. Porque ainda não ficou contra a igreja. Porque ainda não se converteu à igreja. Parece. Então está pensando o que de coração? E jamais, cadê? Jamais, vai. Mas acentuado. Quando não aparece seu pecado, então, ele como fariseu se escreva. Só fica jogando. Pessoal, na verdade, escreva fariseu e essa mulher. Todo mundo ficou cometendo pecado. Mas escreva fariseu, eles esconderam muito bem seu pecado. Não é verdade? É? Eles responderam muito bem. E tiveram como hipócrita. Mas essa mulher, o pecado dela aparece por fora. Sim ou não? Pessoal, não está igual. Igual.
cuando no queremos oír palabra, cuando conocemos cuatro pasos, conozcamos la cuatro, ¿no? Cubito, cuatro pasos, ¿no? Conocemos sobre la dificultad, entonces automáticamente nos sentimos cuatro humildes que nos queremos acercar a Dios. Pues Dios quería hacer un cuadro muy humilde para esa mujer. ¿Entendieron? Pessoal, neste mundo, tem uma pessoa que pode entrar no reino de Deus, não pecando. Pecado. Sim ou não? Deus dá olho no céu, todo ser humano. Você fala o quê? Não há Deus nem de quem. Deus já viu quem está buscando a Deus, quem está cumprindo os mandamentos, quem está obedecendo a Deus. Deus já confirmou. Infelizmente, não havia nenhum homem. Quer dizer, sim ou não? O que quer dizer? Tudo mundo está pecando. Está cometendo pecado. Não é verdade? Mas quem não cometeu muito pecado, que está atuando, a pessoa que cometeu pouco mais pecado. Não é? Isso tem essa diferença. Então, pessoal, aquela pessoa que não podemos ter calor, comparado com outra pessoa, ele já cometeu. Ela está cometendo calor, mas tem que fazer um tempo da rua. E se configurou outra pessoa? Ai, você é adúltero e mulher está fácil, e mulher suja, imunda. Pessoal, o que ele falou? Só de ter coração lá, se viu que é adúltero. Sim ou não? Só de ter uma polícia, uma fogo. Só de xingar, só de hoje, já matou. Não é verdade? Matou, sabe o quê? Rapaz, essa pessoa xingou. Essa pessoa matou, essa pessoa adulterou, essa pessoa fogo, essa pessoa cometeu pecado. Na verdade, também é uma pessoa. Mas, por quê? Chega o dele e não aparece. Se pecado de outro, fala você está diferente. Sim ou não? Pessoal, foi o que Deus nos concedeu os mandamentos. Por quê? Vamos falar Deuteronômio capítulo 28. Deuteronômio capítulo 28. Versículo 3. Deuteronômio, capítulo 28, versículo 3. Acharam? Bendito serás tu na cidade e bendito serás no campo. Bendito o fruto do teu ventre e o fruto da tua terra. E o fruto dos seus animais, e as crias das suas vacas e as suas ovelhas. Bendito o teu cesto e a tua amassadeira. Bendito será ao entrar e bendito ao sair. Pessoal, que boa palavra, né? Ah, que bênção. Todo mundo quer esse tipo de bênção de Deus. Não é verdade? Então, que tipo de bênção pode receber essa bênção? Versículo 1 e 2. Quem quer ver? Se atentamente ouvires a voz do Senhor teu Deus, tendo cuidado de guardar todos os seus mandamentos que hoje te ordeno, o Senhor teu Deus te exaltará sobre todas as nações da terra. Se ouvires a voz do Senhor teu Deus, virão sobre ti e te alcançarão todas essas bênçãos. Pessoal, quem pode receber essa bênção, hein? Quem guarda a língua. Quem fala o quê?
tendo cuidado de guardar todos os seus mandamentos que hoje te ordeno. Pessoal, para receber a bênção de Deus, como tem que fazer? Guardar todos os mandamentos. Como nós temos que fazer? Guardar todos os mandamentos. Temos que guardar todos os seus mandamentos. Não é verdade? Pessoal, entre vocês, quem pode guardar todos os mandamentos, levanta, se levanta. Eu me levanta. Ô, que gente se levantou? Não, vai, pessoal. Pessoal, as pessoas fazendo bem, cumprindo os mandamentos que ele recebeu. Mas, pessoal, infelizmente, no seu caso, tendo essa carne, esse corpo, nós não podemos cumprir os mandamentos. Tendo essa carne, não porque nós somos canais, não porque eu não quis, tem que falar assim, eu não queria, mas se eu tenho essa carne, eu vou conseguir. Tem licença que está madeira. Ah, pessoal, você fala, ah, porque eu não tentei voar. Ah, se eu tentar voar, eu poderei voar. Você faz sentido? Eu nunca tentei voar. Ah, se eu tentar, eu poderei voar. Faz sentido? Pessoal, dentro desse corpo humano, nós não podemos voar. Não é verdade? Pessoal, tendo esse corpo fraco, nós nunca, jamais, podemos cumprir o mandamento. O que quer dizer? Nós não podemos ter essa bênção que está escrito em Deuteronômio 28. Entendem? Pessoal, para encontrar coisas bênção, na verdade, ninguém pode cumprir. Sim ou não? Esse é o poder que cumpriu o mandamento. E o que as pessoas fazem? Eu não consigo mais. Se eu tento mais uma vez, seriamente, eu acho que eu vou conseguir. E tenta de novo, depois acabar. E pronto, o mandamento. Depois tenta. Não. Outra vez, eu vou tentar mais uma vez. Eu jejuando, orando, eu tento mais uma vez. Pessoal, é por que as pessoas pensam continuamente? Não sabemos que nós não podemos cumprir os mandamentos. Tem que falar assim, ah, senhor, Jesus morreu na cruz. Eu sei que ele morreu na cruz pelos pecados. Então, se nós não recebemos salvação, nós também temos que fazer bem, temos que cumprir os mandamentos. Daí tem classe que ainda não sabe que nós não podemos cumprir os mandamentos. Recebemos salvação ou não, nós não podemos cumprir os mandamentos. Nunca! Jamais! Entende? Então, pessoal, para a gente pensar em Deus, nós temos que cumprir os mandamentos. Ninguém pode ter entendeu cumprido os mandamentos. Ninguém. Ninguém pode entrar no reino de Deus pela obra da lei. Ninguém. Entende? Então, pessoal, aqui está o 28, versículo 15. 15 a 68. Fala o quê? Fala o quê? 15. Será porém que se não teres ouvido a voz do Senhor, teu Deus, não cuidando em cumprir todos os teus mandamentos e os teus estatutos, que hoje tu ordeno, te ordeno. Então,
todas estas maldições sobre ti e te alcançarão. Maldito será tu na cidade, maldito será o campo, maldito o teu cesto e a tua amassadeira. Maldito o fruto do teu ventre e o fruto da tua teia e as crias da tua patas e da tua ovelha. Maldito será ao entrar e maldito ao sair. 20, 21, 22, 23, 24, 30, 40, 50, 60, 68. Quando é para o que sobre? Maldição. A quê? E não cumprir. Não pensar que não tenta cumprir. Não pensar que não cumprir muito. Faz tempo, entendeu? Tem que cumprir todos os mandamentos. 100%. Entenderam? Tem base. E não desmatou bastante. Cumprir. Bastante. Isso é do tesouro. De novo, depois de mais, é o tesouro. E que ele fez? Não cumpriu. Sem falar assim, eu não consegui mais, a paz de água em você já deu. O que ele fez? Aquilo não. Sim ou não? E ele está vendo a raiz de tensão ou não? Não. O que tiver para? Aqui, deixa-te a ninguém pode entrar no teu pedaço ou cantar de mim. Entenderam? Ninguém. Depois Deus diz com teus mandamentos para cumprir? Não. Deus fala, pode adicionar o teu, porque toca instrumento? É? Para ver que tipo de som tem, que som está aí. Para ver esse som, para ouvir, é dezeira. Então, pessoal, quem ficou na rua, quando escuta sobre o botamento, recompensa? Hein? Compensa? Recompensa? Devo tentar. Sabe, quem sabe que ah, eu sou muito chato, eu sou muito malvado, eu sou muito ruim? Se falha mais a pessoa sobre os mandamentos, sabe como pensa? Hein? Eu não posso cumprir. Eu não posso. Fale Deus, escreva aqui, leva essa mulher. Como eles tentaram? Eu sou bom. Meu pecado não apareceu. Eu não posso pecar. E eles se acharam. Mas pelo contrário, aquela mulher, tudo pensava, Deus. O pecado dela aparece. Sim ou não? Pela outra era como você entendeu? Não. Pela outra não era? Não. Era coisa curada? Não. Isso. Pessoal, Deus queria ter. E coração temos? Deus bate. Para ver que som está saindo. Que voz está saindo da nossa boca? Pessoal, por muito tempo nós nos achando o que você está falando. Eu posso fazer uma coisa. Eu posso concluir. Eu posso tentar Deus. Pessoal, ninguém pode tentar Deus. Ninguém pode cumprir o fundamento. Ninguém pode amar até o próximo. Ninguém pode fazer boa coisa. Mas a coisa se acha. Eu posso. Eu vivia dentro a Deus. Não. Pare, até mais. A pessoa não. Você sabe o quê? Ninguém pode ser a Deus. Não há mais um tempo de que ninguém busca a Deus. Dizem do coração. Mas, enquanto esse coração fica escondido, você não quer. Eu sou bom. E você tem que entrar. Você sabe o quê? Então, aqui, não aceita as palavras de Deus. Está bem, entrou. Pessoal, em João capítulo 8, o que Deus falou para a pessoa? Hein?
escribo escribe sem pecado, seja o primeiro que lhe atire pedra. Pessoal, Jesus abriu o coração com essa palavra. O que ele falou? Aquele que entre vós estiver sem pecado, seja o primeiro que lhe atire pedra. Pessoal, quando a pessoa levantar a mão para a pedreira, culpável
perante Deus. Pessoal, perante Deus, quem ficou com isso no coração? Fariseu ou mulher que foi encerrado dele? É? Porque o pecado dela apareceu, foi fora. Não é verdade? Mas o pecado de Fariseu. Na Bíblia, tudo que fala no Antigo
하나도 죄를 드리겠어. 됐는데요. 예? 어쨌든 나는 이제 똥을 할 수 있어. 됐는데? 뭐라 팔에 죄를 드리겠어. 너무나 꿈꾸리. 무슨 말 하면서. 됐는데요. 뿌리? 에사 비라 팔아. 뿌리? 그리스도. 대우게 무슨 꿈꾸지? 뭐라 그리스도. 꿈꾸 아이. 됐는데요. 뿌리 미치도 이. O Espírito de Deus, mediante a fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem, porque não há justiça. Fala o quê? Justiça de Deus, mediante a fé. Obra? Não. Ou fé? Fé. Fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem. Faz uma obra? Não. Ou os que creem? Porque creio, porque dona, pessoal, na lei sempre há distinção. Sim ou não? Tem bondinho, tem malvado. Você sabe que cumpriu o mandamento, você sabe que quebra o mandamento. Sim ou não? Sim. Não é verdade? Mas, pessoal, na lei do Senhor, dona, sim. Pessoa boa, pessoa má, pessoa velha, pessoa nova, pessoa bonita, pessoa feia, pessoa inteligente, pessoa boa, pessoa alta, pessoa baixa, pessoa boa, pessoa magra, pessoa... Qual pessoa seja, se crer em Deus, pode entrar no reino de Deus. Entende? Por quê? Pela lei, ninguém pode entrar. Entenderam? Mas pessoal, essa Bíblia fala sobre quatro leis. Lei de Moisés e lei de Jesus. Pessoal, ainda hoje tem muitas pessoas estão tentando cumprir os mandamentos de Moisés. Sim ou não? Sim. Pessoal, olha. Quem pode ver? Lucas 16, 16. Toma pessoal. Lucas 16, 16. A lei e os profetas vigoram até João. Desde este tempo, vem sendo anunciado o Evangelho do Reino de Deus, e todo homem se esforça por entrar nele. Pessoal, quando você compra a comida no supermercado, tem validade? Tem ou não tem? Tem. Tem. Pessoal, a lei de Moisés também tem validade. Né? Pessoal, entre vocês, se comer uma comida que passa, passa a validade. Já passa. Se quanto? Você quer comer? Sim. Seu vinho? Quer comer? Não. Por quê? Já passou. Sim ou não? Sim. Pessoal, a lei de Moisés também tem validade. Até quando? Até João. É? Até? João. Mas, ainda hoje, muitas pessoas falam, eu acredito em Deus e eu quero cumprir o fundamento. Você faz sentido? Não. Não faz sentido. Por quê? Tá? Acabou. Acabou. Tá? Terminou. Entenderam? Por quê? Depois, quem trouxe nova lei? Jesus trouxe nova lei. A lei da graça, a lei da vida, a lei do Espírito. Amém? Por isso, pessoal, não mudar no tempo. No nosso coração, quem ainda não aceita Jesus Cristo, ainda está na lei de Moisés. Quem aceita Jesus Cristo, então, junto com Cristo, pode aceitar a nova lei. Então, automaticamente, pode se libertar da lei de Moisés. Não é verdade? Quem ainda não aceita Jesus Cristo como nova lei, lei da vida, então ainda fica preso na lei de Moisés. Eu tenho que comprar a droga, eu tenho que comprar o fundamento. O que ele falou? Conhecer a verdade por? Libertado. Quando? Ah! Agora eu estou entendendo! Ah! Agora eu conheço!
todos pecaram. Sim ou não? Sim. Todos pecaram. E carecem da glória de Deus. Não é verdade? Sim. Pessoal, como podemos ser justos? Como podemos dar decisão? Como? 24. Sendo justificado gratuitamente por sua graça. Por sua obra. Por sua graça. Mediante a redenção que há em Cristo. E agora? Não. Em Cristo. Amém? Amém. Pessoal, sou sustentador. Nós não podemos com o fundamento. Por isso, Deus enviou seu único filho para nos salvar, para nos justificar. Amém? Amém. Assim, nós ganhamos justiça de Jesus, santidade de Jesus. Amém? Amém. Assim, nós nascemos de novo como justo. Isso é novo nascimento. Mas ainda hoje, muitas vezes, está na lei, está no pecado. Por quê? Do aceito de Jesus. Pessoal, essa mulher ainda é algo dele. Sim? Tudo que tem problema é pessoal. É terrível. Mas por quê? Por quê? Para ela ter salvação, Deus conduziu. E o pecado dela passa. Na verdade, pessoal, hoje muitas pessoas, todo dia é com esses pecados, seus erros, problemas, dificuldades. Mas, depois a gente quer revelar. Para quê? Para nós podemos entrar em Cristo. Para nós podemos entrar na graça de Cristo. Para nós podemos entrar na lei de Cristo. Amém? Amém. E isso me senta a mulher. Entra em Cristo. E depois, Jesus fala, pergunta, mulher, onde estão aqueles carregadores? O que ela respondeu? Ninguém tem. Ninguém tem. Pessoal, essa mulher tinha que ser apedrejada pelo pecado dela, não é verdade? Mas o que Jesus falou? Nem eu tampouco te condeno. Como depois de nada? Pessoal, pelo meu pecado, quem morreu na cruz? Em outro lugar, quem morreu na cruz? O sangue de Cristo foi derramado para lavar todos os pecados. E o sangue de Cristo lavou perfeitamente. Por isso, Jesus pode falar, nem eu da boca te convenço. Pessoal, sou o pecado dela? Não. Sou o pecado também, pelo sangue de Cristo, a qualquer lado. Para a renda dessa verdade, Jesus Cristo. E nós tivemos essa conferência para pregar esse segredo. Por quê? Pessoal, se não descobre segredo, então não faz nada. Não é verdade? Se descobre, então pode mudar. Aquele homem que descobre, teve o oculto do corpo. Olha o que ele descobre, ele ficou sem graça. Mas depois que ele descobriu, teve o culto do corpo, ele não sabe o que é. Uau! Tem tudo grande! Desde então, ele dúvida que ele aí está pouco para ver. Ele está ou não? Na verdade, pessoal, quem descobre é feito ao Jesus Cristo. É novo ou demônio. Conhecer. Felicidade, esperança, paz. Amém. E a Deus dos Deus, do Batista, através de Santo Cristo. Eu entro todo mundo crendo em Jesus e acompanhando com Cristo. Ele que vai nos conduzir, ele que vai trabalhar na nossa vida. Amém. Porque nós não podemos cumprir o mandamento. Nós não podemos resolver todos os problemas. Nós não podemos fazer nada. E nós não somos toda a nossa vida. Por exemplo, concedeu Jesus Cristo como Senhor, como Salvador, como
toda a nossa vida. Amém? Assim, ele nos passa, nos obedecendo a Senhor, sendo guiado por Jesus. Nós poderemos seguir pelo caminho e nós poderemos entrar no descanso de Deus. Amém? Pois até aqui, vamos cantar um cântico. Amém.
padre andando com o pessoal, com a criança. Sua casa. A gente foi e olhar a cada mesa. E o pastor gostou e falou que a gente tem muito. Para a janela e também depois se puder comprar o terreno do lado da janela, né? A gente pode construir uma igreja. Por isso, vamos orar pela igreja, porque para sair dessa igreja nós temos que falar com o povo, para até o povo não queria dar nenhuma coisa para a gente. Porque a gente tem Deus, né? Onde está a gente? O que? Algum teve de ter aluguel, né? Para não pagar aluguel, para com o dom permitido. Pois nós temos que orar pela igreja. E também, se a gente muda o concurso, terreno do lado, vamos cumprir com a boca de novo. Então, vamos para terminar o culto. Senhor, estamos presos com o Pai. Senhor, por muito tempo nós vivemos pela carne. E vivemos como escravo da carne. Mas, Senhor, que o Jesus Cristo veio para nos salvar. E realmente, nos deu toda a sua força. Senhor, através do ouvindo tua palavra, através de sendo bíblico, realmente nós te contamos felizes. E com esse coração, nós queremos pregar de máscara para outra pessoa. Realmente, queremos ser mais precioso, porque troca nossa vida e pelas pessoas. Senhor, e como será a tua praça para comprar a tua igreja? Realmente, nós somente queremos seguir o teu caminho, Senhor. Abençoe a todos os nossos irmãos e oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Terminamos.